Meus amados, a paz do Senhor Jesus, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal Compartilhando a Bíblia. O meu nome é Moisés Santos, eu sou obreiro na Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério Missão, aqui no estado de Sergipe, na cidade de Aracaju. Estou de volta comentando mais uma lição bíblica da Escola Dominical. Hoje estudaremos a lição de número 12, que tem como tema a rebelião de Absalão. Estamos chegando ao final de mais um trimestre e hoje vamos estudar a penúltima lição, que é a lição de número 12. Próxima semana estudaremos a última lição, que fala sobre a velhice de Davi. Então, finalizaremos esse quarto e último trimestre de 2019 e logo mais estaremos iniciando o primeiro trimestre de 2020. A lição também está uma bênção, fala sobre a raça humana, queda e redenção, e com certeza tiraremos vários e vários aprendizados para aplicação em nossas vidas cotidianas. O texto áureo dessa lição diz: "E desta maneira fazia Absalão a todo Israel que vinha ao rei para juízo. Assim furtava Absalão o coração dos homens de Israel." Segundo Samuel, capítulo 15, versículo 6. Verdade prática diz: "A rebelião revela uma natureza depravada e apostata contra Deus, visando apenas propósitos que contrariam a perfeita vontade divina." A leitura bíblica em classe está em 2 Samuel, capítulo 15, do versículo 1 ao versículo de número 18. Nessa lição, como nas demais, temos três objetivos a ser atingido. O primeiro objetivo é descrever o homem Absalão. O segundo é destacar a revolta de Absalão. E o terceiro, apontar a morte de Absalão. Então, esses são os três objetivos dessa lição. Antes de entrarmos na introdução e dar continuidade a esse estudo maravilhoso, eu gostaria de te fazer alguns pedidos simples que você pode fazer rapidamente. Primeiro é, se você está assistindo a esta aula ou um dos meus vídeos pela primeira vez, se você chegou aqui agora, se você nunca tinha assistido nenhuma das minhas aulas, meu primeiro pedido é para você se inscrever no canal. Se inscrevendo no canal, todas as vezes que eu publicar um novo vídeo, uma nova aula aqui no canal, o YouTube vai mandar uma notificação para você. Então, se inscreve no canal. Por baixo desse vídeo tem um nome, inscrever-se. Basta você clicar nesse botão para se inscrever. Ao lado tem um sininho. Clica nesse sininho e marca receber todas as notificações. Geralmente, se você estiver assistindo através do seu aparelho celular, quando você clica no sininho, vai abrir uma opção para você marcar e receber todas as notificações ou todos os vídeos, e assim o YouTube vai enviar para você as notificações de todos os vídeos que eu postar aqui no canal. Segundo pedido é: deixa um joinha neste vídeo, porque isso ajuda no crescimento do canal. O YouTube entende que o vídeo é relevante e dá uma exposição maior ao nosso conteúdo, e com isso nós conseguimos atingir um número bem maior de pessoas através desse ensinamento. O próximo pedido é: deixa por baixo desse vídeo um comentário dizendo de onde você está nos acompanhando, de qual estado, de qual cidade e qual a denominação que o amado ou a amada faz parte. Eu respondo todos os comentários deixados aqui por baixo dos vídeos. Às vezes eu demoro um pouco, mas eu respondo todos os comentários. Mas geralmente eu respondo rápido todos os comentários. Para mim é uma honra ter o seu comentário aqui no nosso. E o último pedido é: compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, grupo de WhatsApp, grupo que você participa da sua igreja, e dessa forma você também ajuda no crescimento do canal. Estamos chegando à marca de quase 13 mil inscritos aqui no canal, e isso é uma bênção para a glória de Deus. Então vamos agora para a nossa lição, a introdução. Nessa lição, discorreremos sobre a rebelião de Absalão. Não se tratava apenas de uma oposição
ou resistência à autoridade, mas da síndrome do poder. O assassinato de seu irmão, Aminon, não foi apenas um feito vingativo, mas a oportunidade de excluir um rival que estava na linha de sucessão ao trono. Segundo Samuel, capítulo 13, versículo 20 ao 39. Então, nessa lição estudaremos um tema que é bastante atual. Aqui nós percebemos que essa rebelião de Absalão, ele se revolta, se rebela contra o seu próprio pai. Ele era um homem muito ambicioso, tinha uma sede de poder insaciável, chegando ao ponto de matar o seu meio-irmão Aminon com pretexto de vingança pelo estupro que ele, Aminon, tinha cometido a sua irmã Tamar. E ele agora ele faz um plano diabólico e para demonstrar que era apenas uma vingança pelo estupro. Só que na realidade não era somente uma vingança, mas Absalão ali ele já estava também usando aquele estupro de Aminon a Tamar como um motivo para ele tirar a vida do seu meio-irmão, porque ele sabia que após Davi morrer, quem assumiria o trono era Aminon, tendo em vista que ele era o primogênito, o filho mais velho de Davi. Como Absalão certamente se achava mais preparado, mais capacitado e mais merecedor ao trono, o mesmo achou por bem tirar o seu principal concorrente da jogada, que foi o seu irmão Aminon. Então aqui vamos estudar que esta rebelião também foi uma consequência dos pecados do rei Davi acerca do seu adultério, da sua cobiça, adultério e assassinato de Urias e dos demais soldados. Também entendemos que Davi ele foi um ótimo rei, um ótimo guerreiro, mas ele foi um péssimo pai. Muitos vão puxar mais para esse lado familiar, aconselhamento acerca de como o pai ele deve tratar os filhos e como o filho também deve tratar o pai. Mas entendemos também aqui que este ocorrido e esta lição que estamos estudando, ela abre os nossos olhos também para a liderança das nossas igrejas e também obreiros que são capazes de fazer qualquer coisa para chegar ao poder, muitas vezes é capaz de puxar o tapete dos seus irmãos, se ele percebe que existe alguém mais competente, mais capacitado que ele, que ensina melhor, que prega melhor, que dá bom testemunho e que possa vir a crescer primeiro que ele, essa pessoa é capaz de fazer qualquer coisa para poder puxar o tapete daquele irmão, para que o irmão não seja abençoado. Também obreiros que muitas vezes fazem motim para tentar derrubar o seu líder, derrubar o seu pastor. E isso não estou me referindo somente a obreiros, auxiliares, diáconos, presbíteros, evangelistas, pastores, mas também até componentes de grupos tentando derrubar regentes, coordenadores, fazendo motim, se rebelando para poder derrubar o seu líder. Aqui era o próprio filho tentando derrubar o pai para assumir o poder, mas trazendo para uma aplicação pessoal, e isso eu vou dar uma ênfase maior nessa lição, no decorrer dessa lição, que isso acontece também nessa via que eu estou trazendo para vocês de grupos que se reúnem para tentar derrubar o seu líder, obreiros que se reúnem para tentar derrubar o seu pastor. O pastor tem uma ideia, o pastor tenta implementar algo na igreja, mas ele sempre é contra. E ele, além dele ser contra, ele consegue convencer outras pessoas a também se levantar contra o seu líder, o seu pastor, os seus projetos, as suas ideias.
e ainda torce para que dê errado, para depois ele dizer: ah, tá vendo, eu não avisei que não ia dar certo, que não ia funcionar, que não era para fazer desta forma. Também pessoas ou obreiros que muitas vezes têm ideias e, por as suas ideias serem melhores do que a do seu pastor, eles tentam implementar sem autorização do pastor, e quando o pastor bloqueia, eles se revoltam. E nessa lição iremos tirar muito aprendizado mesmo. Então, vamos adiante, porque eu não vou ser muito extenso, eu vou ser breve nessa lição, mas eu quero trazer para você um conteúdo prático, um conteúdo denso para você levar para a sua classe, para você orientar os seus alunos. E também você pode utilizar esses exemplos em ministrações, pregações para os obreiros também da Casa do Senhor, que os obreiros que participam da Escola Bíblica Dominical são obreiros que eles aprendem a temer a palavra do Senhor. E quando você participa da Escola Dominical, que você tira vários exemplos, o professor passando para você experiências, relatos bíblicos, relatos de pessoas que chegaram ao seu conhecimento, e isso faz com que caia um temor sobre a vida do obreiro, sobre a vida do cristão, para que ele não venha jamais praticar esse pecado de rebelião, porque as consequências, elas são drásticas. Aqui no primeiro tópico, fala sobre o homem Absalão. Absalão, ele era o terceiro filho de Davi com Maaca, filha de Talmai, rei de Gesur, que nascera em Hebrom. Isso está escrito em 2 Samuel, capítulo 3, versículo 2 e 3. Davi teve seu primeiro filho com Aminon, o primogênito, o segundo com Abigail, Quileabe. Do hebraico, o nome Absalão significa o pai é da paz. Duas coisas o distinguem: seus longos cabelos e sua aparência física, que era sem defeito. Bom, então aqui nós podemos perceber duas coisas. Primeiro, Davi, ele adota a poligamia, ele começa agora a se relacionar com várias mulheres, ele começa agora a ter vários filhos. Perceba que durante todo aquele processo de fuga, de perseguição por parte de Saul, a Bíblia não vai relatar um Davi tendo vários filhos. Claro que Davi ele já era casado com Mical, mas Davi ele não tinha filhos. Também sabemos que Mical não deu filhos a Davi, porque quando Davi está trazendo a arca do Senhor para Jerusalém, que ele tira suas vestes e ele começa a dançar, a bailar, feliz com a presença da arca, e porque ela estava sendo trazida para Jerusalém, Mical, a sua esposa, ela blasfemou, ela criticou aquele ato de Davi, e a Bíblia diz que Deus cerrou a madre dela e ela não gerou filhos a Davi. Eu entendo também que Davi, ele muito preocupado com a perseguição, sabendo que uma hora ele estava fugitivo em um local, de repente ele tinha que fugir para outro. Tanto é que ele teve essa preocupação de não deixar os seus pais ao seu lado. Bem pelo contrário, ele, para proteger os seus pais, leva e deixa ele nas terras de Moabe. Ele pede ao rei de Moabe para dar um exílio aos seus pais, uma proteção. E sabemos que ele tinha parentesco, porque de Rute com Boaz, então ele foi lá recorrer, porque ele tinha raiz com os moabitas. Então Davi, ele tinha toda essa preocupação. Ele fugir carregando uma mulher gestante ou uma mulher com um filho recém-nascido ia atrasar ele, e certamente a sua vida e a vida dos seus familiares, seu filho, sua esposa estaria em risco. Por isso que Davi, ele deixa para começar a gerar filhos após ele assumir o poder, após ele ser ungido rei em Judá. Então,
Absalão nasceu em Hebrom, em Judá. Depois ele teve outros filhos, ou seja, primeiro ele teve Abinom, depois veio o segundo filho dele, que foi Quileabe, e depois veio Absalão. Teve também Adonias e depois veio Salomão. Fora outros filhos que Davi também ele teve. Só que entendemos que Davi ele era um ótimo rei, ele era um ótimo guerreiro, como eu falei no início dessa aula, mas ele não foi um ótimo pai, um pai presente, um pai que desse carinho aos seus filhos, um pai também que corrigisse os seus filhos, os erros que os seus filhos cometiam, porque nessa história de vingança de Absalão, acerca do estupro de Aminon com sua meia-irmã Tamar, irmã de Absalão, Davi não deu nenhuma punição para Aminon. E isso certamente deixou Absalão muito indignado. Após ele matar o seu irmão Aminon, a Bíblia diz que ele foge. E nesse período que ele estava fugitivo, que ele tinha se ausentado da casa do seu pai, foi tempo necessário para ele poder fazer todo o planejamento de como ele faria para retornar para Jerusalém e também como ele poderia assumir o trono em todo Israel, tendo em vista que o seu pai ainda estava vivo. Absalão ele tinha tudo para dar certo. Mesmo depois dele ter cometido esse assassinato, a traição ao seu irmão Aminon, se ele se arrependesse e ele fosse leal ao seu pai, certamente ele poderia assumir o trono no lugar do seu pai. Mas a sede de poder fez com que ele se precipitasse. E quando ele se precipita, ele agora se levanta contra o ungido do Senhor. É bem verdade que Davi, ele sempre teve temor em se levantar contra Saul, mesmo sabendo que Saul não tinha mais a presença do Espírito Santo de Deus, que Saul estava completamente desviado, que Saul não obedecia mais ao Senhor, mas Davi, mesmo assim, respeitou a unção que outrora fora derramada sobre a cabeça de Saul. Então ele respeitou. Agora imagine um homem se levantar contra o ungido do Senhor, sabendo que é um homem que teme ao Senhor, é um homem que peca, mas que se arrepende, é um homem que em toda a sua trajetória procurou agradar o Senhor. E agora Absalão, não respeitando a unção, Absalão ele não se conforma. Ele achava que deveria assumir o trono o mais breve possível, então ele traça todo aquele plano em oculto, sem que o seu pai soubesse. Só que todo rebelde, ele nunca terá êxito nos seus planos malignos, porque todo rebelde costuma se levantar contra homens e mulheres de Deus. E por isso sempre sofrerão as consequências. Todo rebelde, ele sempre encontra defeito em algo. Ele sempre vai procurar defeito, muitas vezes aonde não tem, só para que ele possa demonstrar a sua insatisfação, a sua indignação. E o pior de tudo é que quase sempre todo rebelde, ele nunca se envolve em uma briga, em uma contenda, sozinho. Ele sempre procura incitar outras pessoas para comprar a briga que ele mesmo procurou entrar. Aqui nós estamos estudando a rebelião, a rebeldia de Absalão. Mas isso não é algo novo, não foi algo que deu início com Absalão. Desde o início, desde a criação, nós já encontramos desobediência, nós já encontramos rebelião.
Quando vamos para a história do querubim Lúcifer, nós podemos ver no livro de Isaías, Isaías capítulo 14, o versículo 12 em diante diz: Como caíste do céu, ó estrela da manhã, filha da alva, como fosse lançado por terra, tu que debilitavas as nações. E tu dizias no teu coração: Eu subirei ao céu e acima das estrelas de Deus exaltarei o meu trono, e no monte da congregação me assentarei da banda dos lados do norte. Subirei acima das mais altas nuvens e serei semelhante ao Altíssimo, e contudo levado serás ao inferno, ao mais profundo do abismo. Também Ezequiel, capítulo 28, versículo 12 em diante, mostra esta rebelião de Lúcifer e também as suas consequências, que foi ser lançado, precipitado do Monte Santo de Deus. Ezequiel 28, 12 diz, e em diante: Filho do homem, levanta uma lamentação sobre o rei de Tiro, e diz-lhe: Assim diz o Senhor Jeová, tu és o aferidor da medida, cheio de sabedoria e perfeito em formosura. Estava no Éden, jardim de Deus, toda pedra preciosa era a sua cobertura. A sardônia, o topázio, o diamante, a turquesa, o onix, o jaspe, a safira, o carbúnculo, a esmeralda e o ouro. A obra dos teus tambores e dos teus pífaros estava em ti. No dia em que foste criado, foram preparados. Tu eras querubim ungido para proteger e te estabeleci. No monte santo de Deus estava, no meio das pedras afogueadas andavas. Perfeito eras nos teus caminhos desde o dia em que foste criado até que se achou iniquidade em ti. Na multiplicação do teu comércio, se encheu teu interior de violência e pecaste, pelo que te lançarei profanado fora do monte de Deus e te farei perecer, ó querubim protetor, entre pedras afogueadas. Elevou-se o teu coração por causa da tua formosura, corrompeste a tua sabedoria por causa do teu resplendor. Por terra te lançarei diante dos reis, te pus para que olhem para ti. Então, olha só, existe aqui uma certa semelhança, porque aqui nós estamos vendo que o querubim, ele era muito belo, muito bonito. Diz que ele era perfeito em formosura. No versículo 17 diz: Elevou-se o teu coração por causa da tua formosura, corrompeste a tua sabedoria por causa do teu resplendor. E Absalão também, ele era um homem muito belo. A Bíblia diz que ele não tinha nenhum defeito. Os seus cabelos era tão grande que todo ano ele tinha que cortar. E o cabelo dele, nas nossas medidas, ele pesava cerca de 2 quilos. Então pesava muito o seu cabelo, todo ano ele tinha que cortar. Era um homem muito bonito, era belo. Mas aqui nesse primeiro subtópico, entendemos que toda essa beleza de Absalão era apenas beleza externa. Por dentro era igual a um sepulcro velho, calhado, cheio de ossos, cheio de telhas, de aranhas, cheio de imundícia. Então percebemos que aqui nós vimos uma rebelião de um ser celestial, um querubim, que nós conhecemos como Lúcifer, e ele não se rebelou contra Deus sozinho, ele levou também uma terça parte dos anjos. Vamos ver lá no livro de Apocalipse. Apocalipse capítulo 12, versículo 4 diz: E sua cauda levou após si a terça parte das estrelas do céu e lançou-as sobre a terra. E o dragão parou diante da mulher que havia de dar à luz, para que, dando ela à luz, lhe tragasse o filho. Então perceba aqui, essa terça parte das estrelas do céu são os anjos. Nós vemos no versículo 7 do capítulo 12 de Apocalipse o seguinte: E houve batalha no céu, Miguel e os seus anjos batalhavam contra o dragão, e batalhava o dragão e os seus anjos. Mas não prevaleceram, nem mais o seu lugar se achou nos céus.
E foi precipitado o grande dragão, a antiga serpente, chamada o Diabo e Satanás, que engana todo mundo. Ele foi precipitado na terra e os seus anjos foram lançados com ele. Então, uma rebelião no céu e as consequências, perdeu seu lugar e por fim será lançado no lago de fogo. Outra rebelião nós encontramos também no livro de Números, no capítulo 16. Fala sobre a rebelião de Corá, Datã e Abirão. E os versículos 2 e 3 diz: E levantaram-se perante Moisés com 250 homens dos filhos de Israel, maiorais da congregação, chamados ao ajuntamento, varões de nome. E se congregaram contra Moisés e contra Arão, e lhe disseram: Demais é já, pois que toda a congregação é santa, todos eles são santos, e o Senhor está no meio deles. Por que, pois, vos elevais sobre a congregação do Senhor? Então, Moisés, aqui ele também se deparou com uma rebelião. Então, perceba que o rebelde, ele nunca vai sozinho, ele sempre procura incitar outras pessoas. É por isso que muitas vezes vemos problemas gigantescos dentro das igrejas, muitas pessoas se levantando contra os seus líderes, líderes de grupos de louvor, líderes que estão à frente da igreja, como obreiros, pastores. Muitas vezes um obreiro se levantando contra outro obreiro e começa a incitar outros obreiros para se levantarem também contra este obreiro ou contra o próprio pastor. Mas eles nunca vão sozinhos, sempre eles agem em bando. Geralmente, os rebeldes são medrosos, são covardes, por isso que ele usa muitas vezes outras pessoas que são mais afoitas, que são, digamos que, tiradas a corajosos, corajosas, que não tem medo de nada, nem de ninguém, corajosos que falam a verdade, doa quem doer, corajosos que se disser uma palavra a ele, ele tem que ouvir 10. Então, os rebeldes sempre vai procurar esse tipo de aliado, que gosta de fazer briga mesmo, barraco, como se diz por aí afora. E aí ele utiliza muitas vezes a inocência de algumas pessoas, a fragilidade e também, por que não dizer, a estupidez de outras pessoas para ludibriar essas pessoas com palavras. Outra característica do rebelde, daquele que gosta de fazer rebelião dentro da igreja, são pessoas que têm boa lábia, muitos argumentos. Ele sabe manipular as pessoas a fazer aquilo que eles querem. E quando as pessoas não fazem o que eles querem, o que acontece é que eles se levantam contra essa pessoa, começam a perseguir, levanta grupos para poder desanimar, abater e até matar espiritualmente aqueles que se levantarem contra esses rebeldes. O versículo 12 vem uma ordenança: apartai-vos do meio desta congregação e os consumirei como no momento. Deus queria consumir toda a congregação que tinha dado ouvido àqueles rebeldes. Versículo 29: Se estes morrerem, como morrem todos os homens, e se forem visitados, como se visitam todos os homens, então o Senhor me não enviou. Mas, se o Senhor criar alguma coisa nova, e a terra abrir a sua boca, e os tragar com tudo que é seu, e vivos descer ao sepulcro, então conhecereis que estes homens irritaram ao Senhor. E aconteceu que, acabando ele de falar todas essas palavras, a terra que estava debaixo dele se fendeu, e a terra abriu a sua boca e os tragou com as suas casas, como também a todos os homens que pertenciam a Corá e a toda a sua fazenda. Versículo 35: Então saiu fogo do Senhor e consumiu os 250 homens que ofereciam o incenso. E aqui vai uma aplicação. Perceba que os 250 também eram levitas, eles estavam com seus incensários. Então, em outras palavras, eles queimavam incenso. Ou pelo menos era o que eles pretendiam.
com essa rebelião, dizendo que quem deveria assumir o ministério sacerdotal não era somente a família de Arão, família de Moisés, porque se todos eles eram santos, se a congregação era santa, por que Arão, Miriam e Moisés estava sobre a liderança de toda a congregação? Então eles queriam reivindicar esse direito. Eles não se conformavam apenas em serem levitas, eles agora queriam também o ministério sacerdotal. Então, nós vemos aqui que os rebeldes, eles conheciam a lei, eles conheciam, porque eles estavam ali presentes, eles ouviram quando Moisés desce do monte com as tábuas da lei, Moisés lê a lei perante o povo, eles conheciam, eles estavam com incensários. Então, o incensário, nós sabemos que o incenso também representa a oração. O incenso, quando você está na presença do Senhor, oferecendo o seu louvor, esse louvor, essa adoração, ela também, ela sobe em forma de incenso. Agora, perceba que os rebeldes também tinham incenso, mas eles não estavam agradando ao Senhor, porque é impossível o rebelde agradar a Deus, porque Deus, ele reprova o rebelde. O que foi que Deus falou para Saul lá em 1 Samuel capítulo 15, versículo 22, diz: porém Samuel disse: tem porventura o Senhor tanto prazer em holocausto e sacrifício como em que se obedeça a palavra do Senhor? Eis que o obedecer é melhor do que o sacrificar, e o atender melhor é do que a gordura de carneiro. Porque a rebelião é como o pecado de feitiçaria, e o porfiar é como iniquidade e idolatria. Porquanto tu rejeitaste a palavra do Senhor, ele também te rejeitou a ti, para que não seja rei. Esse é o principal motivo de Deus ele reprovar o rebelde, porque a rebelião é semelhante ao pecado de feitiçaria. Então, todo rebelde, ele está cometendo um pecado semelhante ao pecado que os feiticeiros também cometem. Por isso que Deus sempre vai reprovar o rebelde. Outra coisa muito importante é, quando Lúcifer resolve se rebelar contra Deus, certamente Deus, ele permaneceu em silêncio, mas Deus já sabia dos planos de Lúcifer. Deus, ele é onisciente. Então, quando alguém procura ou pensa em se levantar contra o seu líder, as suas evidências, elas ficam claras, e o seu líder também, ele fica sabendo, ele percebe quando o rebelde está se rebelando contra a liderança. Deus dá essa ciência, esse conhecimento, essa percepção. Então, não pense que o rebelde, ele vai se levantar e a liderança vai ser prejudicada e vai ficar impune por isso mesmo. Lógico, irmãos, que sabemos que muitas vezes bons líderes sofrem as consequências por causa da rebelião dos rebeldes. Mas as consequências aqui na terra por parte dos homens, elas não se comparam com as consequências que esses rebeldes, eles irão sofrer na eternidade. Se você ou se alguém procura se levantar contra a sua liderança, prejudicar outra pessoa por causa de uma posição de inveja, saiba que você está cometendo o pecado de feitiçaria. Então, leva isso para a sua classe, mostra essas referências, esses casos, tanto de Lúcifer quanto de Corá, Datã e Abirão, as consequências que eles sofreram, aqueles 250 rebeldes que tinham se aliado com eles, eles foram consumidos pelo fogo do Senhor. Então, perceba que Absalão se levanta contra o seu pai, e o seu plano parecia perfeito, estava dando tudo certo. Vamos mais adiante. No segundo tópico, fala sobre a fraqueza do reinado de Davi, que Davi, ele foi um pai muito distante, um pai que, tanto é que quando Aminon finge-se de doente,
Aí ele foi visitar a Aminon. É bem provável que não existia uma comunhão dentro daquela família. É bem provável que eles não se reuniam para almoçarem, para jantarem juntos. Então, o rei Davi ele peca pela sua ausência. Perceba que quando Absalão ele faz aquele banquete, convida todos os filhos do rei. Ele também convidou o rei, mas o rei deu um pretexto e disse que não poderia ir. Por que ele não poderia ir? O que Davi ele tinha de tão importante que não podia, por um momento, ele parar para ir se reunir com os seus filhos para se alegrar em um banquete com toda a sua família. Então perceba a ausência do rei na criação dos seus filhos. Também era um rei que não punia os seus filhos, como eu já falei. Ele não puniu Aminon e também ele não puniu Absalão. Absalão, ele comete o crime e ele foge, como nós vemos aqui. Agora, no versículo 37, vemos que assim Absalão fugiu e foi a Talmai, filho de Amiúde, rei de Gesur. E Davi trouxe dó por seu filho todos aqueles dias. Mas perceba uma coisa. Assim Absalão fugiu e foi para Gesur. Esteve ali 3 anos. Então tinha o rei Davi saudades de Absalão, porque já se tinha consolado acerca de Aminon, que era morto. Então olha só, Aminon ele era um filho muito querido por Davi, mas muitas vezes o pai, a mãe acaba estragando o filho quando não pune o seu filho. Quando o pai, quando a mãe deixa o seu filho à vontade, as coisas que ele faz não tem nenhuma consequência. Eu lembro que muitas vezes você vai dar uma boa educação para os seus filhos, você vai corrigir ele, você vai ensinar, mas mesmo assim isso não vai impedir que o seu filho, quando ele cresça, ele venha se afastar da presença do Senhor ou que ele venha entrar no mundo das drogas, no mundo do crime, e não significa que foi você que errou na educação, não significa que foi uma falha sua. Às vezes acontece, eu já vi muitas pessoas que tinham uma ótima criação, que os pais não deixavam os filhos saírem, se misturar com vagabundos, não estar na rua o dia todo. Eram pessoas que tiveram uma boa criação na escola, escola particular. Mas quando cresceram, chegaram à maioridade, o pai não tinha mais controle sobre eles e eles acabaram se misturando com más amizades e entrando no mundo das drogas e no mundo do crime. Então perceba que, mesmo nós não tendo essa segurança, essa certeza que os nossos filhos serão homens de Deus da forma como nós criamos e queremos que eles sejam, que eles cresçam, mas a nossa função, a nossa obrigação é continuar ensinando, corrigindo e punindo. Pela omissão, nós vimos o que aconteceu com os filhos de Arão. Pela omissão, nós vimos o que aconteceu com os filhos do sacerdote, sumo sacerdote Eli. Pela omissão, vimos também o que aconteceu com os filhos do profeta, sacerdote e juiz Samuel. Então, pela omissão, nós vimos também aqui o que aconteceu com os filhos do rei Davi. Tanto Aminon, abusando da sua própria irmã, depois aborrecendo, porque na verdade não era amor, era apenas uma atração, um desejo que ele sentiu, e ele quis saciar aquele desejo, abusando da sua própria irmã. Não foi punido, seu irmão se vinga dele, foge para Gesur, porque lá ele tinha parentesco. Absalão ele foi muito esperto, ele fugiu e durante 3 anos ele ficou ausente até a poeira baixar. Davi já tinha se consolado acerca da morte de Aminon e morria de saudade de seu filho Absalão. Mas perceba que mesmo Davi, ele morrendo de saudade de Absalão, quando Absalão volta, por intermédio da ajuda de Joabe, inclusive,
essa volta de Absalão, e quando ele volta, ele manda chamar Joabe, que ele queria que Joabe fizesse uma ponte entre ele e o rei para ele se aproximar do rei mais uma vez. Ele mandou chamar a Joabe duas vezes por meio dos seus servos, e Joabe se recusa a ir ao encontro de Absalão. Então, o que acontece é que Absalão agora ele vai e manda tocar fogo no campo de Joabe. Você encontra isso no capítulo 14 de 2 Samuel, versículo 30 em diante. Então disse aos seus servos: Vedes ali o pedaço de campo de Joabe, pegado ao meu, e tem cevada nele. Ide e ponde-lhe fogo. E os servos de Absalão puseram fogo ao pedaço de campo. Então Joabe se levantou e veio a Absalão em casa e disse-lhe: Por que puseram os teus servos fogo ao pedaço de campo que é meu? Então Absalão e disse Absalão a Joabe: Eis que enviei a ti dizendo: Vem cá, para que te envie ao rei a dizer-lhe: Para que vindes Esaú, melhor me for estar ainda lá. Agora, pois, veja eu a face do rei, e se há ainda em mim alguma culpa que me mate. Então, Absalão, ele manda os seus servos tocarem fogo no campo de Joabe, que estava cheio de cevada, que ficava colado aos campos de Absalão. E Joabe também não perdoou essa ordem que Absalão deu de queimar o seu campo, tanto é que lá na frente veremos que Joabe, quando recebe a notícia que Absalão ficou pendurado na árvore e que um dos seus soldados não o matou, ele se aborrece, e o soldado diz que tinha ouvido ordem da parte do rei, e ainda que alguém pagasse a ele, ele não iria desobedecer uma ordem direta do rei, porque Davi ele amava muito Absalão, e mesmo Absalão tendo se levantado contra ele para tomar o seu trono, Davi tendo que sair às pressas, fugido, e Absalão abusando publicamente das concubinas que Davi deixou para tomar conta do palácio, Davi olhava para Absalão como uma criança que, por um motivo de raiva, acaba fazendo uma traquinagem, mas que vai chegar o momento que aquela criança, ela vai cair na real e ela vai se arrepender daquilo que ela fez. E Davi, como um pai, ele estava pronto para perdoar a traquinagem do seu filho. Então Davi ele não considerava Absalão como seu inimigo, mesmo Absalão querendo tirar a vida do seu pai para consolidar o seu reino sobre todo Israel, pois ele sabia que o seu pai era homem de guerra, homem valente, então ele tinha que eliminá-lo para que ele pudesse reinar em paz, tendo em vista que todos os inimigos de Israel, todos os inimigos do rei Davi tinha subjugado todos eles. Todos eles agora eram servos de Davi, tributavam a Davi. Então isso entendemos também que lá na frente, esse ato de Davi de lutar contra todos os seus inimigos, vencer, subjugar todos eles, foi o principal motivo pelo qual o reinado de Salomão foi um reinado de paz, não teve guerra, estava debaixo de uma promessa e também Davi já tinha cuidado de todos os seus inimigos. Salomão agora só tinha a obrigação de administrar e cuidar do reinado, tendo em vista que todos os inimigos estavam sob o controle de Israel. Então, o que nós entendemos aqui nesta lição é que muitas vezes nós que assumimos liderança em igrejas, nós que trabalhamos na obra do Senhor, nós temos que entender que não é obrigado nós agirmos com o nosso próprio braço, com o nosso intelecto, quando alguém está se levantando contra as nossas vidas, contra a nossa liderança. Não se preocupe, porque Deus, ele está no controle. Todas as vezes que alguém se levantou contra um líder, como no caso de Neemias, na reconstrução do muro de Jerusalém, teve Tobias, teve Sambalate, teve outras pessoas que se levantaram contra,
Neemias, ele continuou trabalhando, só que vigilante, lógico. Você não pode ser displicente e deixar de orar, deixar de vigiar, deixar de ler a Bíblia. Não, você tem que saber lidar com essas pessoas, mas é continuar tratando elas, essas pessoas, os rebeldes, com amor, dando a eles atenção, não é usando a vingança, sendo vingativo, tentando pagar o mal com o mal. Eu sei que às vezes acontece, nós somos seres humanos, nós não somos perfeitos, nós não somos 100%, então às vezes nós cometemos alguns erros. Nós, em alguns momentos, não suportamos as afrontas e acabamos agindo por impulso, mas o importante é você reconhecer que você é homem de Deus, você é mulher de Deus e que você não pode agir da mesma forma que o rebelde ele age, você não pode se portar e se comportar da mesma forma que os rebeldes, os ímpios, eles agem, eles jogam sujo, porque as suas mentes não são mentes de Cristo. Mas você tem a mente de Cristo. Você foi chamado por Deus para liderar e, como líder, você tem que aprender que sempre vai ter rebeldes para tentar tirar a sua paz, para tentar te derrubar, puxar o teu tapete, quebrar as suas pernas e tomar o teu lugar, a tua posição. Isso na igreja, isso na empresa que você trabalha, mas a melhor resposta é sempre através da oração. O terceiro e último tópico que fala sobre a morte de Absalão, nós vemos a consequência desse rebelde. Foi mimado pelo pai, não foi um homem que soube esperar o tempo de Deus na sua vida para ele poder reinar no lugar do seu pai. Então, é isso que acontece muitas vezes com muitos líderes, muitos obreiros. Que se precipitam, coloca o carro na frente dos bois e acaba estragando o seu ministério. Se tivesse paciência para esperar o tempo da promessa de Deus ser cumprido na sua vida, teria um ministério próspero, abençoado, mas como tentou tocar no ungido do Senhor, como se precipitou e não soube esperar, acabam tendo ministérios falidos. Acabam muitas vezes saindo de um ministério, indo para outro, e não para nesse outro ministério e pula para outro. E muitos até acabam desviados. Por quê? Porque foram rebeldes, não souberam esperar o tempo de Deus em suas vidas. Então, em todo o tempo que venhamos ter essa consciência, ainda que esteja na frente da igreja um obreiro, que não tenha compromisso com a obra, um obreiro, um pastor que faz a obra de Deus de forma relaxada, você como obreiro e você como igreja, a sua obrigação não é fazer motim para tentar tirar ele, não é você começar a levantar grupo para falar mal, não. Nós temos que orar, entregar nas mãos do Senhor e pedir para que Deus tome providência. Se a obra é de Deus, se o povo é de Deus, então é assim que nós temos que proceder. E Deus se encarrega de ou tirar, ou jogar no banco, ou colocar no leito, ou sepultar. Deus é quem vai se encarregar. Então o final de Absalão foi trágico. Morreu ainda na sua juventude. Trouxe mau testemunho para a sua família, denegriu a imagem do seu pai, denegriu a sua própria imagem e teve uma morte prematura. Um jovem que tinha tudo para ser um grande rei em Israel, poderia contar com o auxílio e a orientação do seu próprio pai, mas ele preferiu escolher o lado mais fácil. E muitas vezes, quando você escolhe o lado mais fácil, ou que aos seus olhos parece mais fácil, você acaba tendo prejuízos, você acaba sofrendo consequências drásticas, como foi o caso de Absalão, porque a Bíblia ela diz que há caminhos que aos olhos dos homens parecem bom, mas o final é caminho de morte.
Quando Absalão pensava que agora eu estou reinando, meu pai fugiu, mas eu tenho que ir atrás, eu tenho que matá-lo, eu tenho que eliminá-lo da terra. Esse foi o erro, o outro erro que ele cometeu. Além de usurpar o trono, de assumir o trono, sem legalidade, ele agora ainda tenta eliminar o pai para consolidar o reinado. E aí foi reprovado, sofreu as consequências, morreu. Quando ele estava fugindo, montado na sua mula, ele vai passando por baixo da árvore, ele ficou pendurado e um servo viu, foi dizer a Joabe, Joabe veio e tirou a sua vida. E Davi ficou muito triste, chorou pela morte de Absalão. Mas tudo isso que nós estamos vendo aqui foi o que o profeta Natã, ele profetizou acerca do que iria acontecer de acordo com a consequência dos pecados cometidos pelo rei Davi. A espada se levantaria de dentro da sua própria casa. E a espada se levantou e foi toda essa série de consequências na vida de Davi e até mesmo depois da morte de Davi, com Salomão mandando matar o seu irmão Adonias também. Então, que venhamos aprender com todos esses exemplos que nós vimos aqui nessa lição, não existe nada de bom em trilhar o caminho da rebelião. Nem no céu foi bom, nem aqui na terra também. Sempre haverá consequências quando você se levanta contra o servo de Deus. Então, pega essa aplicação, leva para a sua classe. Espero que você tenha gostado desse ensinamento. Próxima lição, estudaremos sobre a velhice de Davi. Espero que você também acompanhe os nossos vídeos, que você seja um aluno assíduo aqui no nosso canal e compartilhe esse vídeo nas redes sociais, grupo de WhatsApp, deixe o seu joinha. Se não é inscrito, se inscreve no canal também, deixe o seu comentário e eu faço questão de responder. Um forte abraço, um beijo no coração e até a próxima semana, se assim o nosso Senhor ele permitir. Deus abençoe.